사모님 기네 교사님 기네 aí parou, só esticou o braço direito, puxou aqui, os dedos para cima. Aí parou, mão para baixo. Aí trocou o braço esquerdo agora, dedos para cima. Aí parou. Mão para baixo. Aí, parou. Perna na largura do ombro. Vamos esticar aqui em cima. E soltou o peso lá embaixo. Esticou lá em cima. Soltou o peso embaixo. Aí, parou. Vamos dar uma relembrada agora um pouco nas defesas, encaixar com as bases. Vamos começar com o bico, a perna direita para trás, defendendo a arema aqui. É, parte, braço não pode ser esticado, flexionado um pouco. Vamos lá, ó. Saiu perna direita, um. Voltei. Perna esquerda, dois. Esse se puxa aqui, ó, do ombro. Voltei. Montou uma aqui, saiu perna direita para trás, defendendo o estômago com a mão esquerda. A mão tem que estar na reta do outro ombro, corpo reto, não pode virar. Corpo reto, só o braço que vai, ó. Vamos lá, saiu perna direita, um. Voltei, dois. Vou. Pacate, ogu, maqui. Saiu perna direita atrás, braço para fora, defendendo o rosto. Então, ó, sai do lado de fora, defendendo o rosto. Vamos lá, perna direita, um. Voltei, perna esquerda, dois. Isso é pacate ogumaki. Agora, ogumaki, defendendo cabeça, que foi a primeira defesa. Então, vamos lá, perna direita, um. Dois. Aí. Vamos trabalhar essas defesas agora como ataque. Então eu vou atacar o Kyocinin. Aqui, Kyocinin. Pode ir mais pra cá, ali. Com chute. Então a primeira defesa vai ser arema aqui. Saindo perna direita atrás. Eu vou chutar. Vai mostrar para que serve a defesa. Vamos lá. Defendeu o meu chute lá. Mais uma vez, que eu sabia, seguro, ó. Tá vendo? Dei do olho. Ele defendeu. Vamos fazer do outro lado agora. Mesma coisa, ó. Ele defende o meu chute. Montou uma aqui. É a defesa de estômago. Vou defender. Pode ser de um soco. Então, vou estar aqui. Vou atacar ele, ó. Tirou o soco lá. Não pega, ó, porque passou certinho. Se ele tivesse parado no meio aqui, ó, tinha pegado. Então, como ele passou pro outro ombro, que nem eu falei, tirou o meu soco. Aí, do outro lado, Sanin, mesma coisa, vou dar um soco. Passou a defesa. Defendeu o soco. Pacate alguma aqui, que é a defesa de rosto para fora. Mesma coisa, tem que passar da linha da cabeça, que se parar na frente do rosto é perigoso acertar. Então vou dar um soco aqui, tirou da linha do rosto. O outro lado, mesma coisa, tirou linha do rosto. Alguma aqui, como se a pessoa viesse com algum pedaço de pau, alguma coisa, ou um chute cobertura por cima na cabeça. Então, suponhamos que isso fosse um chute ou um pedaço de pau, alguma coisa. Ele vai vir por cima, ó. Defendeu. Não pega. Do outro lado, idem, ó. Não dá. Alguma aqui. Braço firme.
Nunca fico com o braço mole para bater aqui, o braço dobrar, acerta lá em cima, então sempre o braço firme. Essa é o rumo aqui. Isso aí. Chariou. Terraeu, kiné. Parou. Sabonim, kiné. Kyosanin, kiné. Taekwondo, Brasil.